Olá, boa noite a todos. Vocês estão me ouvindo? Vamos registrar alguma coisa aqui no chat. Ver quem é que está presente. Que bom que estão escutando. Como a gente tem feito costume, né? Eu vou tirar dúvidas e fazer algumas demonstrações do que for necessário para explicar sobre a disciplina. Vocês podem perguntar e tudo mais. Eu posso até também fazer um comentário a respeito dos projetos. Né? Seria bom, assim, a gente dar uma passada em alguns projetos. E todos os projetos eu comento, eu faço avaliação, eu comento. Então, como não teve nenhuma dúvida no fórum, eu estava aqui resolvendo alguns fóruns, resolvendo algumas avaliações. Né? Eu queria mostrar algumas avaliações ao vivo. Deixa eu. O mais importante agora é todo mundo terminar seu projeto, terminar seus fóruns, né? Tem algumas coisas para compartilhar com vocês. Deixa eu só. Vamos compartilhar aqui a tela. O navegador. Então tem esse link. Esse link que fala sobre. Vou verificar aqui. Esse link aqui sobre que o João Paulo atualizou, que é do nosso da nossa avaliação do fórum. Vou colocar aqui na página do nosso grupo do Telegram, planilha atualizada. O fórum de discussão, que vale como presença de nota. Então, o João Paulo já atualizou esse fórum. Então, vale a pena todo mundo acessar ele. Que lá tem o fórum trilha B, trilha A, trilha B, trilha C e trilha D. Então, quem já criou o fórum está aqui. Quem já respondeu, por exemplo, o Adriano, ele criou o tópico. Dizer que é melhor que fórum é tópico. Ele já respondeu e já também, ou seja, ele já completou, perguntou e respondeu. Então, Alexei aqui. Foi respondido pelo Aleph. Peraí, acho que ele errou, talvez aqui, Alexei. Não. Então, isso aqui é uma planilha do João Paulo. Não sei se vocês entenderam direitinho. Eu acho que o mais importante mesmo é ver essa terceira coluna, se houve pergunta e houve resposta completa. Né? O Adriano perguntou e respondeu. O Alexandre perguntou e respondeu. O Alexei
aparentemente que ele só perguntou, mas não respondeu, né? Então, só para entenderem como é que isso funciona, temos aqui o fórum em cada trilha. Dou uma olhada aqui, voltar aqui para o curso. Então, na trilha A, nós temos um fórum de discussão que vale como presença e nota. E cada um que faz uma pergunta que ela é que tem esse modelo aqui. Ela envolve um contexto pessoal, um parágrafo de entendimento do conteúdo e uma pergunta de reflexão. Todos fizeram, então, nesse modelo. Então, se você seguir nesse modelo e perguntar corretamente, então você criou um fórum. Essa aqui é a ideia da avaliação, né? Então, ele criou um fórum, então, ele está completo. O João Paulo aqui, ele também vai atribuir uma nota. Aqueles que estão cinza, quer dizer que não está completo. Então, o James William aqui, provavelmente deve ter feito uma pergunta não completa. Vamos procurar pelo James aqui, ver o que aconteceu com a pergunta dele e por que que o João Paulo colocou como incompleto. Está aqui. James William. Está vendo? Não está no modelo. Ele colocou aqui, por favor, comente a respeito da distribuição Linux que vocês utilizam em seus computadores. Estudo e trabalho, faça referência ao ambiente gráfico, se possível, e o software mais utilizado por todos. Né? Então, ele colocou aqui 50, né, nota 50, porque está incompleto. Não está completo porque não seguiu aqui o fórum de discussão. Né? Eu estou aqui colocando o James como exemplo, mas vocês não. Eu peço até desculpas para o James aí, ele pode corrigir isso aqui. Eu acho que é só uma questão de entendimento mesmo, de comunicação, porque todos os fóruns, os projetos aqui, eles podem ser refeitos. Então, James, apesar de não ter feito de forma completa, né, ele ainda pode corrigir. Então, o problema dele é que ele não seguiu o modelo. Então, James aqui, por exemplo, é um caso de fórum, né, de pergunta que não estava completa. Né? Então, quem fez aqui esse do lado esquerdo é que não está completo, tá? Então, quem pode verificar isso daqui, né, pode dar uma link, dar uma olhada no link, ver se está tudo certo. E como já tem a nota, então se tiver nota 100, vamos pegar do Christian aqui, por exemplo. O Christian já tem nota 100 aqui, ó. Quer dizer que ele já tanto criou a pergunta, quanto já foi avaliado. Então, por isso que ele já ganhou a nota 100, que é a nota maior nota, né? Então já está ok, já tem presença e já tem uma nota também. O Mauro aqui, né, fez 50 porque não fez o modelo que foi trabalhado, né? Então o Mauro aqui vai ter que refazer aqui a pergunta dele. Ele pode vir aqui responder o próprio tópico e refazer a pergunta. Então ele não compreendeu o enunciado aqui da pergunta. Então ele tem que fazer a pergunta conforme o modelo, né? A Mainara aqui também já fez, provavelmente ela deve ter participado também de uma resposta. Então ela já perguntou, vamos ver a Mainara aqui. Mainara já aqui, eu não sei se ela respondeu ainda, então talvez eu possa verificar se ela já respondeu esse fórum. Você tem uma forma aqui. Consultar aqui mensagens do fórum. Ela respondeu aqui, vamos ver se ela tem. Já fez a pergunta, discussões do fórum, vamos ver se ela respondeu. Mainara, está faltando uma resposta aqui. Talvez ela fez a pergunta, mas não participou de uma pergunta de um colega. Então, o fórum propõe tanto você perguntar quanto participar de uma discussão de um colega. Vou ter depois conversar com o João Paulo, para ver se ele está checando também a resposta. Né? Então, aqui está um pouco confuso,
Vou conversar com o João Paulo para ver se ele colocou também a resposta, né? Porque o fórum aqui ele pede, né, avaliação desse fórum. Tem uma questão da pergunta, né, a compreensão do conteúdo, que aí tem a ver com a pergunta, né? Você saber fazer uma pergunta conforme realmente contextualizada com o conteúdo. E participação no fórum. Então, esses itens são os itens de avaliação desse fórum aqui. Então, eu vou pedir para o João Paulo dar uma revisada nessa planilha que realmente ficou em dúvida aqui. Eu procurei, por exemplo, na trilha A, a Mainara, a resposta dela, não vi nenhuma resposta de uma pergunta. Vamos checar, então. Depois vocês continuam checando, né, para a gente poder. Vocês terem um feedback da participação de vocês. Tá? Então, esse aqui um bom comentário, isso daqui. Eu estou gostando bastante das perguntas, tem perguntas muito boas, né? Faz a gente realmente refletir. Então, acho que na trilha A está boa a participação. Vamos ver aqui na outra trilha. Trilha B. O fórum de discussão da trilha B também está bem participativo. A trilha C, esse aqui está bem participativo. Não tanto quanto o outro, né? Tem muitos aqui que não fizeram a pergunta, mas podem adicionar aqui. Vou ver a pergunta aqui da Sara. Pontuação máxima dos projetos. A pontuação sempre é 100%. Essa pergunta da Sara. A escala e o Moodle ali faz uma escala, trabalha com a escala de 0 a 100. Ou nota 100, considerando. A escala de 0 a 100 do módulo, do próprio ambiente. Então, ele tem uma nota de 0 a 100. Bem. Vamos ver aqui, então. Então, a participação desse fórum ainda está um pouco tímida, acho que a maioria ainda não fez ainda. Mas o João Paulo está aqui avaliando, né, atribuindo nota, verificando aqui. Aqui nesse caso aqui são 19 que fizeram. Né, na trilha A já tem 69 que fizeram. Né? Então, nós podemos ver aqui claramente que ainda falta muita gente para participar ainda da trilha C. Ainda falta 40 ainda para participar. Então, na trilha D, vamos dar uma olhada como é que está o fórum da trilha D. Então, lembrando que esses fóruns, nós estamos avaliando presença e a nota vai ser de ou 50 ou 100. Se você fez completo, é 100. Nós não vamos entrar muito no mérito da pergunta. Né? E no caso aí se for incompleta, ela vai ganhar a nota 50. Então aqui são muito poucos também. Na avaliação que estão participando da trilha D, realmente está muito pouco. A última checagem aqui do João Paulo, só são 11 alunos já participaram no fórum da trilha D. Então, a maioria só participou da trilha A. Então, se vocês estão com uma dificuldade, né, vão ter que dar uma acelerada aí, porque nós estamos na última semana. Semana que vem, dia 22, já é a nossa avaliação presencial. Então, precisamos de dar uma última corrida, né, nessa finalzinha do curso.
Bem, vamos continuar aqui, né, avaliando aqui então a Mainara, né, vamos ver aqui, vamos colocar aqui já aqui a participação dos fóruns. Aí vamos começar com o feedback aqui, ó. O Christian, ele está usando a conta da esposa, né? Ele já colocou aqui presente aqui. Ele já falou assim que ele que é o Christian. Teve um caso também da Sara, né? Que usou a conta do namorado também. Basta passar o um nome completo, né? Eu tenho lá a cópia desse chat aqui, então jogo lá no Telegram, vocês podem conferir direitinho. A Sara disse que queria usar do namorado, mas parece que ela conseguiu aqui um perfil dela mesma. Isabela, vamos ver o feedback dela aqui. Boa noite, professor. Estou com atraso na resposta e execução das tarefas, mas estou correndo atrás, usando o Ubuntu para realizar atividades. Ó, que legal. Ela tinha falado que a Isabel, se não me engano, ela é da Bahia. Ela é aluna de extensão, não é de núcleo livre. E ela tinha falado de dificuldades com a própria máquina, né? Que a máquina que está usando, ela é uma máquina antiga e que não tem todos os recursos que suficientes para rodar uma versão de Linux mais pesada. Então, nós trocamos várias ideias e aí acho que ela adotou o Ubuntu, né? Conseguiu instalar o Ubuntu, que é uma versão de Ubuntu mais leve, né? Então, para aqueles que quiserem usar uma distribuição que não é Debian, pense no Ubuntu, que é bastante interessante, que é uma versão derivada do Ubuntu, né? Uma distribuição que é GNU/Linux, né? Que ela é baseada num ambiente, né? A interface, num ambiente desktop, nesse chamado LXDE, que é bem leve, né? Tem essa carinha aqui que vocês estão vendo aqui. Então, esse aqui é o Ubuntu. Então, se vocês procurarem por LXDE, né? Clicar aqui em LXDE, vocês vão ver que é um ambiente gráfico bem leve, né? Então, eles fizeram uma customização, uma personalização do Ubuntu para ser mais leve possível, né? LXDE vem de lightweight, ou seja, peso leve, um ambiente desktop X11, que é a interface gráfica do GNU/Linux, né? E lightweight, porque é leve. Então, interessante dizer que a Isabel conseguiu instalar o Ubuntu e deu tudo certo, né? Aí o João Paulo está esclarecendo: a primeira coluna do pessoal que criou a pergunta, a segunda coluna dos que responderam a pergunta de outro colega. Ah, tá. Então, vamos ver aqui. Então vamos dar uma olhada de novo aqui a resposta, a planilha do João Paulo, para ver se a gente entende direitinho. Então, aqui, vamos ver aqui o Adriano. Respondeu o Adriano. É isso que estão a dúvida. Alexei, o Aleph respondeu do Alexei. Vamos ver se deu certo aqui. Vamos ver a resposta do Alexei na trilha A, para ver se deu certo mesmo, é isso que eu entendi. Vamos ver o João Paulo explicou. Então vamos dar uma olhada na planilha para ver se é isso mesmo. Alexei fez a pergunta. Por aqui, Alexei. Alexei fez uma pergunta. E, na verdade, foi o Bruno que respondeu. Mas deixa eu entender aqui. O Alexei, o Aleph respondeu uma pergunta do Aleph, acho que é isso mesmo. Vamos procurar o Aleph, é o contrário. Né? Vamos procurar aqui o Aleph, acho que eu consegui agora entender. Aleph, gratuidade. Vamos ver se o Gianni. Não, não é isso não. Eu pensei que o Aleph tivesse respondido do Alexei. Ana Paula Moura Saron. Será que é o Aleph?
Realmente, eu não estou perdido aqui. Não sei o que. Aleph aqui, ele respondeu Clayton. Vou ver se está certo agora. Aleph respondeu do Clayton. Aleph respondeu do Clayton. Esse Clayton aqui, Clayton. Nossa, aqui tem Delvo. Então, realmente não entendi. Se João Paulo puder aqui responder, porque realmente eu não entendi. Então, o Miguel perguntou, né? Sim, Miguel. Vou até responder aqui para deixar registrado. Sim. Ainda dá tempo para perguntar e responder nos fóruns de discussão, garantindo 25%, porque são quatro fóruns, né, com 25% de frequência cada um. Assim que foi, além de presença, também conta como nota. Assim que foi estipulado para vocês. Sim, Miguel, isso é uma resposta para o Miguel, tá? Isso aqui é uma resposta para o Miguel. Aqui. Para o Miguel. Vamos lá. Você tem mais perguntas aqui. Tempo. Boa noite do Marcos. Mainara disse que vai responder. Estava com dúvidas. Eu comentei a respeito da Mainara, como é que funcionava o fórum de discussão. Agora eu expliquei. Tem que fazer pergunta, tem que fazer também a resposta. Ou seja, você vai participar criando uma pergunta de reflexão e também respondendo uma pergunta de reflexão. Então, a ideia do fórum é interagir. Então, se você não interagir, né, você só criar a pergunta, você não completou a atividade. Tá? O James disse que ia fazer as correções, né? Eu acho que o James também deu uma checada na avaliação dele. Então, colocou o nome abreviado no fórum. Acho que não tem problema, Rodrigo. Acho que está tudo tranquilo. A Sara diz que está achando muito difícil os projetos, né? Então, Sara, se você está com muita dificuldade, o que que eu sugiro? Sugiro você procurar a gente mesmo. Se você quiser, pode entrar em contato comigo pessoalmente ou com o João Paulo, para a gente poder tirar a sua dúvida, né? Às vezes você está você fica muito tímido perguntar lá no fórum geral. Você pode perguntar em PVT, não tem problema, tá? Pode perguntar para a gente. Você não pode deixar a dúvida ficar te atrapalhando, né? Então, respondendo a Sara, se tiver dificuldade, não hesite em procurar privativamente, ou seja, não precisa ser lá no grupo. Eu ou o João Paulo. Iremos orientá-la sobre suas dificuldades. Se você quiser também colocar lá no Telegram publicamente, né, tenho certeza que vai ter outras pessoas que vão poder te ajudar também. Tem alunos também muito bons. Tá? Então, não precisa ficar com receio, tá? Que nós estamos aprendendo. Então, ninguém aqui
sabe, nasceu sabendo. Então você tem que, a gente realmente nós estamos aqui é para tirar dúvida mesmo, tá? Ah, o James está regularizando. Se a Sara está com muita dificuldade, pode procurar a gente, tá? Esse pedido da trilha B, ele fiquei com a seguinte dúvida. O gnome 2 foi substituído pelo gnome 3, padrão na instalação do Debian. Foi, é verdade. O gnome 3 foi substituído. Então, na trilha B, tem alguma coisa sobre gnome 3? Acho que talvez o conteúdo está um pouco desatualizado, né? Então, se você tiver algum ponto aqui que o conteúdo está desatualizado, a trilha B deve ter alguma coisa sobre linha de interface para o usuário. Talvez tenha alguma coisa aqui no histórico para interface usuário. Talvez tenha alguma coisa aqui que fale, né, sobre GNOME, talvez ainda está desatualizado, né? Talvez, não sei. Talvez o James tenha que me explicar isso melhor, que eu não entendi. Ah, a Isabel, eu pensei que ela era da Bahia. Não, ela realmente ela é do Rio Grande do Sul. Desculpa aí. Confundi. Ali tá, o James está adicionando algumas informações, né? Tem o mate desktop que ela visa continuar com o desenvolvimento do GNOME 2. Após instalar o Debian no VirtualBox, vi que há a possibilidade de logar no GNOME clássico, sim. Dá para usar o GNOME clássico com Debian. Então tem uma versão de chamado Mate, se não me engano, esse Mate é do pessoal argentino. Esse Mate tem a ver com o Mate mesmo do chimarrão do pessoal do Rio Grande do Sul lá, que gosta de tomar o Mate, né? Após instalar o Debian no GNOME, vi que tá explicado. Alguma diferença prática, o GNOME clássico e o Mate Desktop além da aparência dos menus? Pergunta boa. Eu não uso o Mate Desktop, mas eu sei que o Mate, que é uma versão que foi, se não me engano, derivada do Debian, né? E ele mantém aqui uma aparência, né, de aplicativos do GNOME 2, né? O Mate é uma continuação do GNOME 2. Essa aqui é a proposta do Mate, né? Essa aqui é a ideia dele. Está falando quais distribuições suportam o Mate, aplicativos. Ó, a plantinha do Mate, Eva Mate, né? Fusões e bebidas, inclusive o nosso chimarrão. Na história do Mate, eu acho que tem aqui o pessoal brasileiro que fez a versão do Mate Desktop, né? Uma notícia boa é que, acho boa, porque no Ubuntu agora, eu acho que a ideia do pessoal do Mate é que ninguém ficou muito, tem muitos lá que não ficaram satisfeitos com a adoção no Ubuntu do Unity, né? Unity é uma ambiente desktop. Unity Ubuntu Unity Ubuntu Unity interface usuário, que é essa interface Unity desenvolvido pelo Ubuntu, né? A partir do Ubuntu 3.04 ele adotou essa interface aqui chamada Unity. Então, muita gente não ficou satisfeita. Ele abandonou o GNOME e depois a interface GNOME e começou a adotar essa interface baseada nessa barrinha aqui do lado esquerdo. E aí, em 2017, na versão do Ubuntu 18.04, ele voltou para o GNOME. Aqui, ó. O Mate não, ele manteve o GNOME 2, né? Então, por isso que é uma história, né, que ele vai continuar com o GNOME. O GNOME
ele tem essa aparência, né? Tem essa barrinha do lado esquerdo, mas tem uma essa ideia de desktops laterais, né? Esse atalhozinho das aplicações do lado esquerdo. Então, esse aqui é o Gnome. Esse é o coincidência é meu ambiente padrão, né? Se for um ambiente mais leve, eu gosto do XFCE, né? Mas se for para um ambiente mais pesado, eu gosto do Gnome, né? Eu gosto que é uma distribuição bastante muito boa. Então, pergunta aqui, voltando à pergunta do James, alguma diferença prática entre o Gnome clássico e o Mate Desktop, além da aparência dos menus? Então, eu não uso o Mate Desktop. Então, esse Gnome clássico, se não me engano, é o Gnome 2, né? A versão mais nova do Gnome é o Gnome 3. Então, isso aqui é a aparência mesmo do Gnome 2, ó. Application, Places, Systems, que tem essa aparência aqui do. Essa aparência. O Gnome 3 tem uma aparência um pouco diferente, né? Então, esse aqui é um Gnome 2. O Mate Desktop e o Gnome 3, que já é uma versão mais nova. Sim, aí a pergunta é: o Gnome clássico e o Mate Desktop para esses menus? Não, realmente é só aparência mesmo. James, não sou especialista em Gnome, mas. Pelo visual, percebo que o Gnome clássico que você está falando é o Gnome adotado no clássico que você encontrou no Debian, o Gnome 2 adotado no Mate Desktop. No entanto, as versões mais novas, eu acho que você acha que você quer. Essa pergunta aqui. No entanto, as versões mais novas, eu acho que você deve encontrar o GNOME 3. Acho que essa aqui é. Tentei ajudar aqui da melhor forma. Ah, eu fiz pergunta e respondi no fórum C também. Ótimo. A gente vai continuar avaliando, o João Paulo vai dar uma olhada, né? Isabel já tem o Dual Boot, né? Vai facilitar o Dual Boot. Tem o Lubuntu e tem. Dual Boot provavelmente deve ser o Lubuntu e o Windows, né? Então deve facilitar. Tem gente que ainda. Tem muita gente, né, que ainda depende do Windows para trabalho, para algum tipo de aplicação que só roda no Windows. A pergunta, a segunda coluna, o pessoal que respondeu alguma pergunta. Eu creio que sim. Eu só não entendi ainda muito bem, aí depois o João Paulo explica. O Debian no desktop tão viável quanto o Ubuntu? Sim, eu gosto do desktop do Debian. Desktop, eu acho que deve estar falando o uso do desktop, o uso de Debian para ambiente de trabalho, né? É viável para boa parte de usuários. De comprar meu laptop, que já veio com o Ubuntu pré-instalado, usei Debian por anos. Por 5 anos, nunca tinha deixado. Vários anos, assim por diante.
Só uma curiosidade. Minha filha usou o Debian, o desktop, para fazer trabalhos escolares. O 7 ou 17 anos. O mesmo por 10 anos, ou seja, sem ter que reinstalar. Assim, ó, ela usou um laptop por 10 anos. O laptop dela aguentava fazer todas as aplicações, de vídeos, jogar, né? Os jogos dela que ela fazia geralmente eram jogos online. Mas minha filha, dos 7 aos 17 anos, ela usou o mesmo laptop e tinha Debian. Então ela realmente usou. Isso é uma prova real, né, de uma experiência com Debian que ela realmente aproveitou bastante o Debian para desktop. Então, eu tinha o pai, né, para poder dar o suporte, né, mas ela não sentia falta nenhuma de um Windows para poder fazer os trabalhos escolares, né, e para pesquisar, para jogar. Todos os jogos dela, ela gostava de jogos online, né? Então, que rodavam desktop, esse tipo de coisa, né? Mas não eram jogos pesados, né? Mas ela, todos os trabalhos escolares ela conseguiu fazer só com o Debian. Muitas vezes ela tinha algumas dúvidas, né? Que lá na escola o pessoal falava de Microsoft Paint, alguma coisa assim. Eu mostrava para ela alguns softwares, né? Instalava para ela alguns softwares, e ela fazia até muito mais do que a escola propunha, né? Então ela tinha software muito mais sofisticado, interativo, né? O Inkscape, o LibreOffice, né, para fazer as apresentações. Então ela realmente conseguiu realizar todas as tarefas que ela precisava com o Debian. Essa foi uma experiência pessoal. A Raquel está explicando, né, sobre aquela planilha do João Paulo. E a Sara disse que a nota foi muito baixa, sim, Sara. Dá para. Dá para refazer qualquer projeto. Qualquer trilha até o dia 22. Não garanto, é dia 22 a data final. Então, eu vou considerar só a última versão, né, que foi feita até o dia 22. Vocês podem melhorar a nota. Então, é uma forma da gente poder aprender, né? Se a gente errou, a gente corrige e aprende até acertar e ter a nota máxima. Né? O Thiago está perguntando, em relação à prova presencial, para quem está matriculado como núcleo livre, a fonte de referência para avaliação será o material adotado na quiz do curso? Sim, Thiago. As quizzes servem como base para estudos. Se você fez as coisas, é provável que você vai sair bem na prova a prova presencial final. Né? Então, a prova presencial final vai ter 10 questões de múltipla escolha. Né? Pode ser que 50%, 100%, talvez, das questões sejam pinçadas das próprias coisas. Né? Não garanto que sejam as mesmas, mas vão ser do mesmo nível, da mesma forma. Então, essas são as perguntas. Faltando 20 minutos. Para estudos, só complementando a resposta aqui do Jeres, acho que já deu para responder, já deu até ok aqui. Que falar que serve para estudos da prova presencial.
Eu estava aqui avaliando aqui uns projetos. Acho que vale a pena comentar aqui ao vivo algumas avaliações de projetos. Eu procurei aqui no fórum, parece que ninguém aqui está com mais dúvidas. Parece que realmente deu uma quietada aqui, assim, em termos de dúvidas, né? Parou completamente. A última resposta aqui foi no dia 8 de fevereiro, né? Aí não teve mais nenhuma participação aqui no fórum geral, quer dizer que não tem dúvidas, todo mundo tá tranquilo com relação a respostas, né? Então, aqui no projeto de software livre, né, eu já respondi aqui fiz bastante respostas, né? A Sara, eu até comentei aqui a resposta da Sara, foi uma resposta bem interessante aqui. A Sara aqui fez uma contribuição, né? É até interessante comentar isso, né? Quero que a Sara não leve a mal. Eu acho que ela foi, né? Foi uma ótima tentativa. Eu acho que aprender é isso mesmo. A gente tem que procurar, realmente tentar fazer. Então, como é que eu faço aqui? Ela deu o registro aqui do histórico, né, das discussões. Então, se eu entrar aqui na versão da Sara, vou ver aqui o que aconteceu, o que foi que ela fez na página aqui da GPL, né? Então, vamos ver aqui no diff, que é a diferença, para ver o que foi que ela acrescentou. Eu sei que a Sara acrescentou esse parágrafo aqui, incluiu isso daqui, né? Ela falou sobre a licença para a maioria dos softwares foram projetados para tirar a liberdade para compartilhá-lo e alterá-lo. Acho que ficou complicado essa resposta, né? E outra coisa, a Wikipedia é muito tem um sistema de revisão relativamente forte, né? Toda vez que eu desenvolvi trabalhos com os alunos na Wikipedia, tem voluntários que checam se está bem escrito, se está de acordo, né? Então, se a gente dá uma olhada aqui, a Sara teve um deslize aqui na hora de falar que a GPL garante que o software seja gratuito para todos os usuários. Na verdade, não é bem assim. Vamos ver o que aconteceu com a edição da Sara. Ver a alteração dela. Ela só trocou aqui uma ortografia, o O por E, né? E aí, vamos ver a alteração final aqui. A alteração final foi desse usuário chamado Evinente. Quem que é o Evinente? Ele é um editor, operador de sistema e checador de user, né? Então, ele é um usuário que administrador da Wikipedia. Então, ele desfez, né, o que que ele fez? Ele desfez uma das edições da Sara. Tá? Então, ela removeu aqui, né, removeu aqui, ó, tá vendo que tem menos, menos, removeu o que a Sara tinha feito. Eu comentei com a Sara que é o seguinte: primeiro, que foi uma boa iniciativa. Eu acho que a gente nós estamos aprendendo, a gente tem que arriscar mesmo. Aprendizado nosso, a gente aprende errando. Então, aqueles que não arriscam, aqueles que não têm iniciativa, realmente não vão ter mais dificuldade de aprender nesse curso, que ele é bastante interativo, né? E a gente valoriza o erro como uma forma de aprendizado. Então, aqui eu expliquei que foi removido o parágrafo dela, e eu comentei que a principal gravidade do parágrafo dela é que a GPL não garante gratuidade, mas sim as quatro liberdades que podem ser encaradas também como direitos, né? Por que que são direitos? Porque a licença, ela estabelece uma obrigação do fornecedor ao usuário que recebeu o software. Então, se você adquire software de uma distribuidora de software livre, por exemplo, a Red Hat, né, que vende subscrições, né, eles vendem subscrições que são
que são logins para você poder baixar diversos softwares dela, poder baixar do repositório delas, né? E aí ela cobra pela distribuição do software. Se tiver software licenciado sob a GPL, você tem o direito das quatro liberdades. Você pode exigir o código-fonte do software que você baixou. Ou seja, a Red Hat tem um sistema de distribuição fechado, porque ela garante as quatro liberdades somente para o usuário que fez a assinatura do software dela. Não está disponível publicamente. Então, e por que que ela faz isso? A gente faz uma analogia sobre o fornecimento de água. A melhor forma de a gente entender o que é uma distribuição, pense no software como se fosse água. Software e água são abundantes e quase gratuitos. Você encontra software livre em muitos lugares. Mas por que o software, o que que o distribuidor faz? Por que que a gente paga pela água, já que ela é abundante em todos os lugares? Por que que a gente pagaria por uma distribuição do software? Porque ele é tratado, né? Então, o software livre, é distribuído pela Red Hat, ele é, de certa forma, garantido. Eles têm um suporte muito bom, eles têm um serviço agregado muito bom. Então, se tiver alguma falha de segurança, eles vão lá e vão oferecer para você uma correção o mais rápido possível, né? Ou seja, é como se fosse uma água tratada. Eles vão tratar com cloro, eles vão checar a água, vão auditar a água. Da mesma forma, eles vão checar o software, vão tratar o software, vão vasculhar por bugs para te fornecer um software mais garantido, né? Então, por isso que você paga pela distribuição do software, você paga por essa garantia, por essa condição de poder, te fornecer. Então, por isso que tem até um link aqui que você fala um pouco dessa diferença, mas aqui nesse parágrafo eu explico que o erro fatal aqui da Sara foi escrever, né, incorretamente que o software, que a GPL garante que o software seja gratuito. Isso não é verdade. Então, por isso que o parágrafo que ela contribuiu foi removido. Tá? Então, mas você não pode. É aqui a Sara respondeu. Eu coloquei que pode entender que quem quiser adquirir gratuitamente o software livre pode fazê-lo. Não como a Red Hat, por exemplo. Sim, da mesma forma que qualquer um pode cavar um poço e obter água. Né? Mas a água aí, nesse caso, ela também teve custo, teve um preço. Então, talvez você não paga pela água, mas você paga pelos serviços agregados à água. No caso, você paga também pelos serviços agregados ao software. Essa aqui é a ideia do software. Tá? Então, eu dou parabéns para a Sara, né, porque é assim mesmo que a gente aprende, né, tem que realmente riscar aqui. No caso aqui do Rodrigo, eu ia até responder ele aqui, olha, ele fez aqui uma contribuição para o artigo, né, do Debian, né? Então, novamente aqui eu posso ver a diferença, né, a contribuição dele e verificar a diferença aqui, ó, para ver o que ele fez. Então, eu sei que ele adicionou esse parágrafo aqui, que ele fala sobre as características, né, que é um repositório online que tem 50 mil pacotes, só que eu achei a contribuição um pouco
desenvolver um pouquinho mais. Eu acho que, se não me engano, esse parágrafo aqui sobre features, alguma coisa assim, já está aqui, ó. Debian tem acesso a repositório online que contém mais de 50 mil, meio que tornando ele a compilação, talvez a compilação aqui não seria, né, a distribuição de software mais maior, a maior distribuição de software, né? Então ele praticamente ele fez a tradução desse parágrafo. Ele viu que na versão em português não tinha, então ele fez aqui uma tradução da versão em Debian, né? Ele traduziu literalmente compilações, talvez não é tão comum aqui na língua portuguesa, talvez seria melhor colocar realmente distribuições. Então, ele colocou aqui a mesma informação dos softwares bem conhecidos, inclusive populares. No VLC, por exemplo, é popular tanto para usuários de software livre quanto para usuários de software proprietário. É muito popular, né? O Firefox, o K3B, o GIMP, o Evinz. Então, são softwares interessantes, mas que é basicamente uma tradução desse parágrafo da versão em inglês. Então, eu queria ver um pouquinho mais. Então, por isso que eu coloquei aqui uma resposta pro Rodrigo. Então, depois eu vou comentar aqui o projeto dele. Então, importante vocês se aprofundarem um pouquinho mais, né? Arriscar um pouquinho mais, né? Depois eu vou olhar depois o que o Gabriel, né? O link que ele colocou aqui. Tá aqui, Gabriel. Então ele mostra o histórico aqui, eu posso ver a diferença, né? E saber o que foi que o Codornax fez, né? Então aqui dá para ver que ele adicionou aqui dois parágrafos, né? E aí eu vou também dar uma olhada qual que é a contribuição desses dois parágrafos, né? Às vezes pode ser dois parágrafos, mas ele pode ser pouco volume, né? Mas pode ser relevante. Então, eu vou avaliar aqui do Gabriel, né? Então, a Thaís também, né? E a Jeane. Eu acho interessante essas contribuições na Wikipedia, porque essas contribuições vão ficar para a história, né? Então, muitas contribuições aqui estão registradas lá e vão ficar para sempre, né? No conhecimento das pessoas. E como a Wikipedia é um grande canal, com certeza, qualquer contribuição que você faz, seja um ou dois parágrafos, acaba contribuindo de alguma forma, né? Então, essa aqui eu acho interessante essa forma de contribuir aqui, né? Mas eu digo para vocês, seria bom vocês lerem bastante, estudarem bastante, porque facilita, né? Então, a pergunta aqui da Beatriz. Professor, o artigo trilhado teve uma referência de tamanho? Então, na trilha A, ele está falando do artigo da trilha A. Então, vamos olhar na trilha A. Trilha A tem uma opção de artigo, provavelmente artigo em blog, né? Artigo também em software livre. Então, tem várias opções, artigo, né? Artigo em blog, wiki, ou artigo software livre, que também é um blog, né? Então, aqui eu não tenho restrição de tamanho, né? O que eu quero de vocês é um conteúdo que seja coerente, né? Que realmente passe uma ideia, né? Eu achei bem interessante essa da Andrea. Andréia não é da área de TI, né? Mas ela fez um artigo aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 parágrafos. Com 9 parágrafos, ela fez
uma contextualização, né, bem interessante, fez aqui da internet do 90, né, falou sobre a prensa de Gutenberg, né, falou sobre segurança, autonomia, né, então ficou bem escrito, bem interessante. Então, qualquer um que lê, né, ele vai entender, né, eu não era da área de informática, mas vai entender o porquê dela usar software livre, né? Por que que ela está usando software livre. Então, ela coloca as várias razões aqui do indivíduo saber o que ocorre dentro da sua máquina. Então, ela colocou argumentos bem interessantes aqui, né? Interessante também é que esse conteúdo que ela fez, ele é completamente original. Isso daqui realmente ela colocou aqui, se a gente for procurar elementos aqui, né, você não vai ver um copy-paste de algumas coisas, uma tradução de alguma coisa. Você percebe que realmente é uma escrita bem original mesmo, fluente aqui. Você vê que você lê e entende o que que está querendo propor. Então, por isso qual que é o artigo mais valorizado, né? Não é volume, não é? Aqui tem 9 parágrafos, né? O mais interessante, o mais importante mesmo ser uma leitura, uma produção de qualidade. Eu vejo aqui, então, o que a Andrea fez aqui foi uma produção de qualidade, né? Porque ela trouxe, né, dá para ler e entender muito bem o que ela quis propor, né? Aí eu queria, aqui, por exemplo, eu comentei do Paulo, né, que é uma avaliação, né, já que é um blog, talvez ele pudesse ter uma visão mais pessoal, né, uma informação mais personalizada ali, rica, né? Vamos dar uma olhada aqui no do Paulo, né? O artigo do Paulo. Então, o artigo do Paulo, ele fez uma lista, por exemplo, de principais softwares livres, sistemas operacionais, ferramentas, os produtos, mas ele fez uma lista, né? Por que que ele achou que o Linux é melhor, é principal? Qual a razão dele ter considerado como principal, né? Então, eu acho que seria mais interessante se ele falasse o seguinte, ó, principais softwares livres que eu usei e gostei, por exemplo, pode ser uma coisa mais pessoal. Seja um pouco o porquê de cada um desses, né? Então, me pareceu como se as listas ficassem sem muito sentido, se ele não comentasse um pouco, se ele não personalizasse um pouco aqui das informações. Então, ele colocou aqui uma lista de licenças, né? Só que ele não chegou a comentar, não chegou a fazer uma crítica, um paralelo, né, sobre o que ele percebeu aqui, né? Então, será que ele conhece a Apache License? Será que ele conhece a BSD? Então, listar coisas que você não conhece ou pode achar referência pode ser interessante, mas é mais interessante se você fazer uma contextualização mais pessoal, né? Dar uma informação mais personalizada. Então, isso aqui é que é mais interessante, tá? A Beatriz perguntou, né? Eu vou registrar aqui sobre a questão de tamanho. O importante não é o volume, mas sim a qualidade do partido. Alguns requisitos que valorizo. Originalidade, tem que ser. Então você tem que, quanto mais for original, melhor. Então, no artigo você pode manter uma certa. Pode relatar a sua experiência pessoal.
Então, o artigo de blog, ele dá esse espaço, né? Claro que no artigo de Wikipedia isso não tem, né? Mas o blog, em artigo, isso ele permite você fazer isso, porque ele é um espaço pessoal, né? Então, a pessoalidade baseada na experiência pessoal é algo rico, interessante. Então, por isso que eu achei muito, muito interessante o blog da Andrea, porque ela tem uma contextualização pessoal bastante interessante. Né? A criatividade. Criatividade significa você passar alguma coisa interessante, né? Eu vi aqui um artigo de blog também, eu queria até comentar aqui. Aqui, ó, o Jonathan, por exemplo, ele falou sobre software design. Eu nem li, mas eu percebi que tem a ver provavelmente com a área dele, que é o Jonathan, né? Deve ser, gosta de design, então por isso que ele colocou isso. Então, o artigo de blog dá essa riqueza, né? Então, muitas vezes nós queremos aprender com o outro pelas experiências pessoais, né? Você tem algum artigo aqui? Aqui eu falei sobre reescrever seu texto com as próprias palavras. Eu já vi alguns artigos que têm problemas de. Ah, o Jean já deu uma corrigida aqui, né? Então, tem um blog aqui que usou uma linguagem muito muito curiosa aqui, se eu consegui achar aqui. Não foi do Paulo, foi outro, depois eu não sei onde que está aqui, mas eu achei muito interessante. Depois eu posso conseguir achar agora. Esses são os pontos mais interessantes sobre o artigo de blog que eu acho que eu valorizo mais. Então, a gente não pode, como professor, a gente tem que avaliar se o aluno ele incorporou e conseguiu interagir com o conhecimento, né? Gerou uma certa experiência para ele, né? Então, nós temos hoje um problema que os robôs hoje fazem coisas automáticas, né? Podem até gerar um artigo, alguma coisa. Então, a gente tem que valorizar as habilidades pessoais, as habilidades, muitas vezes, objetivas, né, das pessoas. Então, se o aluno não internalizou a experiência, não aprendeu a gerar alguma coisa nova, uma contribuição na rede, então esse aqui é nosso critério de avaliação. Você tem que saber poder contribuir com alguma coisa, construir alguma coisa. Então, essa aqui é a ideia do projeto, tá? Então, acho que nós terminamos por hoje. Eu vou continuar aqui avaliando os projetos, né? Então, eu não sei se eu vou ter tempo para fazer uma nova rodada de avaliação. Então, talvez hoje seja o último dia de avaliações de projetos. Então, aqueles que já entregaram seus projetos vão ter o privilégio de terem um feedback. Aqueles que ainda não entregaram vão ter somente a avaliação final no dia 22 e pronto. Certo? Então, a ideia de você poder fazer várias versões de uma resposta é poder ter esse feedback para poder aprender, né? Pois que é uma pergunta aqui no fórum, não tem. Então, se alguém não tiver nenhuma pergunta, então eu vou fechar aqui por hoje. Já são 10h05. Terminamos por hoje.
Agradeço a vocês aí. Muito obrigado. Boa noite a todos.